meu blog se você pesquisar por Viva Vida em Louvre. Esse mapa, pessoal, lembrando que você tem que ter no mínimo 13 anos para entrar no jogo. Para pegarmos o cabelo, necessitamos de coletar 10 mil arcos dourados. A primeira forma é estar vindo na página da Daily e todo dia que você logar no mapa, você consegue uma quantidade. No caso, eu logando hoje, eu consigo 300 e até chegar a 500. E aqui do lado, a gente consegue conferir quantos arcos dourados a gente tem. Outra forma é vindo aqui na parte do Louvre Museu Experiência. Tá entrando aqui. Pare de gastar seu dinheiro comprando Robux no Roblox. Eu te apresento o Coach, a melhor loja de Robux barata do Discord. Link no primeiro comentário fixado. E se você quer aprender a conquistar Robux, entre no link do meu perfil. E aqui, pessoal, a gente vai fazer um minigame, onde a gente vai ter que vir em cada uma dessas artes e vamos ter que estar clicando para responder umas perguntas. Então, se eu vim aqui, eu vou estar clicando em ver e aqui vai contar toda a história dessa arte, caso você queira ler. Depois disso, coloque em adicionar a sua coleção. E vocês podem ver que agora eu tenho uma de 10. Então, bora lá conferir todos. Eles estão todos espalhados nesse mapa aqui mesmo. E se você quiser ficar mais rápido, você pode vir na parte dos veículos e tá colocando aqui essa bicicleta que é gratuita. E aí você consegue ir mais rápido andar pelo mapa. A última fica aqui bem na entrada. Pronto, peguei as 10. Depois que você coletar as 10, você vai estar vindo de novo na direção dessa Mona Lisa bem aqui. Agora chegando aqui, pessoal, a gente vai vir falar com essa menininha. Clicando no seu E, ela vai explicar algumas coisas e vai fazer uma tarefa pra gente. No caso, ela vai pedir que a gente responda algumas perguntas. Olhem só, você vai ter que escolher a resposta correta. Eu acho que deve ser a última, pessoal. Prontinho, ele disse que tá certo. No meu tá em inglês, tá? E agora vai começar as perguntas sobre os quadros. A gente só precisa responder todas elas. No caso, pessoal, eu acertei só 5. Mas se você acertar as 10 respostas, você pode pesquisar no Google, você vai ganhar ali o total de 10 mil pontos. Mas se você errar, pessoal, você não consegue vir falar com ela de novo. Você vai ter que esperar amanhã pra voltar a falar com ela. Mas mesmo assim, você consegue uma quantidade de moedas. E também, pessoal, por volta do mapa, você consegue encontrar alguma dessas moedinhas. Então, colete elas, que eles também te dão uma quantidade ali de moedas. Depois de coletar as 10 mil moedas, você vai vir nessa parte, que é o Louvre Collections. E você vai ver os itens grátis que estão disponíveis. Tem vários itens. Mas o cabelo é esse bem aqui, pessoal. Pra você comprar ele, você precisa de um total de 10 mil dessas moedas. E tem outros itens bem legais, caso você também queira comprar. O mapa é o UGC Math Race. Este daqui é o mapa. Então, galera, esse mapa a gente precisa fazer aqui uma corrida de matemática. Ou seja, aqui vai estar um cálculo e a gente precisa conseguir parar na resposta certa. No caso, o menino ali tá de hack, né? Vocês perceberam que ele tá correndo ali, mas tá tudo bem. Então, por exemplo, aqui tá o 1 mais 9, que no caso seria 10. Eu saí andando e nem percebi. Caso a gente precisa chegar bem aqui nesse troféu. E pronto, galera. Agora a gente vai conseguir finalizar aqui. E assim que você finaliza, você ganha ali ao total, pessoal, de mais uma dessas vitórias. Ó, a gente ganha um troféu e 255 timers. Mas também a gente tem essa roletinha que todo dia a gente ganha, beleza? E aqui você pode estar ganhando muitos pontos, até 100 mil timers. E aqui você consegue conferir o cabelo, que ele precisa de 1,25 milhões, tá bom? Pra conseguir comprar. E tem o seu outro item que você também consegue estar coletando. Vamos para o jogo que se chama Soccer for UGC. Esse daqui é o mapa. Como o jogo já diz, a gente precisa jogar futebol pra ganhar os itens. Então você pode vir aqui e começar a chutar a bola clicando aqui na bola. Você vai começar a chutar e vai ver que ali vai começar a descer um timer. E que se você chegar a zero, ele ganha 5 mil de vitórias. E as vitórias vão ser pra pegar os itens bem aqui. No caso, esse aqui a gente precisa de 1 milhão e esse outro cabelo precisa de 1 milhão. Ele tem pouco de estoque, os dois no caso, mas você consegue estar pegando, tá bom? E além disso, a gente tem a rodada nas roletas, tá bom? Você pode estar rodando aqui a sua roleta, você tem chance de ganhar mais uma rodada ou até mesmo uma vitória. No caso, eu não ganhei nada. Mas a cada 5 horas você ganha. E aí você pode também deixar FK, caso você queira, ou até mesmo tá comprando um petzinho nessa parte, que ele vai te ajudar bastante a acelerar esse processo. O mapa é o Asian Snack Tower. Já estou dentro do mapa e vocês já devem ter visto em outros vídeos aqui do canal, mas se por acaso você não viu, pessoal, esse mapa aqui dá vários itens bem legais. Sempre o criador posta algum item novo, então se você seguir ele lá no Discord, você conseguirá ver. Basicamente,
o cabelo que eu tô falando pra vocês é esse daí, super lindo, não é mesmo? Ele vai estar saindo nessa sexta-feira, dia 5 de julho de 2024, a meio-dia, tá? No caso, ele colocou 8 AM PST, que convertendo pro horário de Brasília, seria esse horário, tá? Mas se por acaso você for de outra cidade, tá? Algumas cidades têm o horário diferente, mas a maioria das regiões é esse horário a meio-dia. Então, sexta-feira, meio-dia, esse cabelo vai estar saindo. E pra gente pegar ele, tudo que você precisa fazer, pessoal, é tá ficando durante 2 horas e meia dentro do mapa. Fica um contador aqui na tela e aí você vai ter que esperar esse contador zerar pra tá ganhando o item. Mas lembrando que não vai ser todo mundo que vai conseguir esse cabelo. Vão ser ao total de 2.000 cópias. Eu quero muito tá aqui pra pegar esse cabelo. E lembrando que você tem que tá seguindo o grupo aí do Roblox do criador, ok? Pra você conseguir pegar o item.